A transformação de São Paulo em importante centro urbano e industrial tomou impulso entre 1890 e 1900. O crescimento da cidade deveu-se a ter ela se transformado em importante centro ferroviário e entreposto da produção cafeeira que seria exportada pelo Porto de Santos, também influindo o influxo da massa de emigrantes. Os primeiros anos do século assistem à urbanização da velha burguesia rural e ao surgimento da burguesia financeira e industrial. A expansão e diversificação das classes médias e ao surgimento de uma classe até então desconhecida, o proletariado urbano. Proletariado este constituído na sua maior parte de emigrantes com preponderância de italianos. E da Genova, il Sirio partivano. Per l'America varcare, varcare i confini. E da bordo cantarsi sentivano, tutti allegri del suo destino. As dificuldades da vida no campo na Itália, nos fins do século passado, impulsionaram homens, mulheres e crianças a partir para o Brasil. Padre e madre abraçava os seus filhos que se espalhavam fra le onde del mar. Embarcavam, atraídos pelo enorme aparato de propaganda montado em toda a Itália, pelos fazendeiros paulistas necessitados de mão de obra para suas plantações. Vinham com a esperança de melhorar suas vidas comprando um bom lote de terra. Entretanto, os fazendeiros, a quem não interessava o surgimento de uma classe de pequenos proprietários, frustrariam seus sonhos, dificultando ao máximo o seu acesso à propriedade da terra. A impossibilidade de comprar a terra sonhada, as dificuldades para economizar e os maus tratos recebidos nas fazendas fizeram com que os imigrantes se transferissem para os centros urbanos. Italianos, espanhóis e portugueses constituiriam, em 1901, uma força de trabalho de 50 mil pessoas ao serviço da industrialização da cidade de São Paulo. As fábricas, não tendo sido originalmente planejadas para tal, eram mal iluminadas e mal ventiladas. Correias e engrenagens giravam sem proteção alguma.
A jornada de trabalho era em média de 16 horas, sendo muito grande o número de mulheres e crianças entre o operariado. As crianças trabalhavam 11 horas por dia e eram constantes os maus tratos pelos erros cometidos. Os salários eram baixíssimos, flutuando conforme as necessidades do empregador, não existindo o salário mínimo. Carne, pão e legumes eram artigos de luxo para os trabalhadores e tinham sua dieta básica constituída de farinha de mandioca, feijão, arroz, carne seca e café. É assim que o trabalhador, desprotegido nos acidentes de trabalho e na velhice, começa a sentir a necessidade de agrupar-se. Dentro de um critério de autodefesa, uniram-se operários de diversas profissões, constituindo caixas beneficentes e associações de mútuo socorro. Desde fins do século XIX, começam a ser publicados, entre os trabalhadores, jornais com as primeiras críticas à ordem social vigente. À frente da maioria desses jornais estão elementos formados politicamente nas concepções libertárias e que haviam chegado ao Brasil entre os emigrantes. Os jornais escritos em italiano ou português se constituíram em centros organizatórios anarquistas e de difusão da sua propaganda. Igualdade. Diante dos meios de produção e consumo, uma mesma possibilidade de expansão para todos os homens. Eis o meu sonho de igualdade. Primeiro, facilitar aos indivíduos os meios necessários para o seu livre desdobramento. Terras, máquinas, alimentos e bibliotecas. E depois deixar que ele se desenvolva na medida de suas energias. Nada disso hoje se vê, mas o futuro dirá se isto é realidade ou loucura. Até o início dos anos 20, o anarquismo se converteria na principal corrente organizatória da classe operária paulista. Os anarquistas, em contraposição às associações de mútuo socorro, definiam um sindicato como órgão de luta que recusa funções assistenciais, instrumento de conquista dos mínimos direitos da classe trabalhadora. Seriam eles os principais responsáveis pela vitalização e consciência da organização sindical nascente e também quem dirigiriam, de uma forma ou de outra, as principais manifestações da classe operária paulista no período. 1877. Greve dos carregadores das docas de Santos por melhores salários. A greve foi vitoriosa. 1903. Greve dos operários da vidraria Santa Marina por melhores salários. A greve foi parcialmente vitoriosa. 1906. Realiza-se no Rio de Janeiro o primeiro Congresso Operário Brasileiro. Neste mesmo ano, ferroviários da Companhia Paulista mantiveram-se em greve durante 15 dias, exigindo diminuição da jornada de trabalho. A greve terminou quando obrigaram os grevistas a voltar ao trabalho sob a mira de espingardas. No Brasil, não existe razão para o anarquismo ou socialismo, planta exótica trazida do estrangeiro, quando entre nós tudo é feliz e livre. 1907. Greve pela obtenção da jornada de 8 horas. Os operários da construção civil conquistaram-nas. O estrangeiro, que por qualquer motivo comprometer a segurança pública nacional ou a tranquilidade pública, pode ser expulso de parte ou de todo o território nacional. Foram emitidas 132 ordens de expulsão. 1908, a Confederação Operária Brasileira inicia seus trabalhos. 1912, greve generalizada na cidade de São Paulo
destacando-se os sapateiros, que depois de 5 meses conquistaram a jornada de 8 horas. 1913. Realiza-se no Rio de Janeiro o 2º Congresso Operário Brasileiro. A crise internacional iniciada em meados de 1913, agravando-se no curso do ano seguinte com a deflagração do conflito mundial, tem um grande impacto no Brasil. Naquele ano, os preços dos produtos de exportação caem abruptamente e a manutenção do elevado nível de importações provoca grande déficit na balança comercial. O início do conflito mundial provoca a paralisação da entrada de capitais estrangeiros, ao mesmo tempo em que o país se vê obrigado a remeter ao exterior 10 milhões de libras esterlinas para atender compromissos de dívida externa. Quem de 3 tira 90, adivinha enquanto fica. Essa conta é que atormenta, que enfesa e mortifica os pobres, os proletários, neste jogo de entremer. Ganham 6 mil réis diários, gastam 300 por mês. Ganham 6 mil réis diários, gastam 300 por mês. Quem de 3 tira 90, adivinha enquanto fica. Esta conta é que atormenta, que enfebre e mortifica os pobres, os proletários, neste jogo de entremês. Ganham 6 mil réis diários, gastam 300 por mês. Ganham 6 mil réis diários, gastam 300 por mês. Custa a casa 100 e tantos, o sapato custa 30, roupa de se sabe quantos, o vendeiro não se sinta. Médico, farmácia, pouco ou bastante, mas é ali, só mesmo ficando louco, com pensão no juquiri. Só mesmo ficando louco, com pensão no juquiri. A feira só para os ricos, o armazém para os ricaços. Se houvesse ao menos um bico, tivéssemos 4 braços, trabalhava o dia inteiro, a noite caísse no chão. Esta vida sem dinheiro não é de homem, é de cão. Esta vida sem dinheiro não é de homem, é de cão. Quem de 3 tira 90, adivinha enquanto. Ao longo de 1 ano e meio de crise, a atividade industrial declina e o desemprego se generaliza. Calcula-se entre 15 mil e 20 mil pessoas o número de desempregados em São Paulo naquela época. A partir de 1915, o custo de vida sofre uma elevação sem precedentes que não é acompanhada por um aumento dos salários. Os trabalhadores reagem a essa situação formando associações de classe, ocorrendo a engrossar as já existentes. Multiplicam-se os comícios públicos de denúncia da penúria da classe operária. Ganham 6 mil réis diários, gastam 300 por mês. Ganham 6 mil réis diários. Como medida paliativa, começam a ser distribuídas sopas e pães nos bairros pobres. Porém, os militantes anarquistas não se satisfazem e continuam seu protesto. Caridade é sarcasmo e burla. Em torno desta palavra, quanta hipocrisia. Cessão do roubo à fome em rebeldia participa do escárnio e do suborno. Subreptícia, em requintes de ironia, ao touro da revolta embola o corno. Miga é que abafa, num silêncio morno, o protesto da inópia que surgia.
A queda do nível de vida atinge seu ponto mais agudo no início de 1917. Desde os primeiros meses do ano, as reivindicações vão se fazendo notar. O surgimento do jornal A Plebe é reflexo dessa nova etapa que começa a surgir. O Cotonifício Crest, grande empresa de fiação e tecelagem de algodão, com mais de 2 mil trabalhadores, é centro de prolongados conflitos. A 9 de junho, a decisão patronal prolongando o serviço noturno é respondida com a exigência de aumento salarial. Uma seção da fábrica abrangendo 400 trabalhadores entra em greve e as reivindicações se ampliam. Abolição das multas. Regulamentação do trabalho de mulheres e crianças. Modificação do regime interno da empresa. Supressão da contribuição pró-pátria. Crespe recusa-se a acolher as exigências e paralisa a fábrica. A recusa de aumento salarial provoca a imediata greve dos tecelões do Cotonifício Crespe. A esta segue-se passeata no dia 15 de junho. A polícia intervém prendendo homens e mulheres. Alastram-se as manifestações. Durante todo o mês, seguem exigindo greves e os grevistas promovem passeatas de comício. Na manhã de 9 de julho, no enfrentamento entre operários e cavalerianos da força pública, o sapateiro anarquista Antônio Martínez é ferido, vindo a falecer no dia seguinte. La mattina, appena alzata, oh bella ciao, bella ciao, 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 alla mattina, appena alzata, ti risai a mi toccata. Mamma mia, oh che tormento, oh bella ciao, bella ciao, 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 oh mamma mia, oh che tormento, io ti invoco. A paralisação se estende. O enterro do jovem Martínez simboliza o momento de passagem de uma grande greve para uma paralisação geral da cidade. O número de grevistas cresce rapidamente de 15 para 25 e 45 mil pessoas. São constantes os choques entre a massa e a força pública. 7 mil milicianos são deslocados do interior para a capital do estado e cruzadores são enviados ao Porto de Santos. Entretanto, a repressão não podia suprir a necessidade de entendimentos para pôr fim à greve geral. São iniciadas conversações com os industriais visando obter as reivindicações apresentadas pelos grevistas através do Comitê de Defesa Proletária. Aumento salarial de 35%. Proibição do trabalho de menores de 14 anos. Abolição do trabalho noturno para mulheres e crianças. Garantia de trabalho permanente. Jornada de trabalho de 8 horas. Acréscimo de 50% nas horas extras. Respeito ao direito de associação. Libertação dos grevistas presos.
permanência no emprego dos grevistas presos. Através de demoradas negociações, o comitê consegue obter dos empresários a promessa de aumento de 20% nos salários. Respeito dos direitos operários. Não dispensa dos grevistas. Libertação dos presos durante a greve e fiscalização do trabalho de menores. A proposta patronal é transmitida aos operários através de 3 grandes comícios. No Brás, na Lapa e no Ipiranga, os operários grevistas aprovam a resolução de encerrar a greve nas fábricas que assinarem um acordo com a disposição de retomá-la caso o acordo não seja cumprido, afirmando também assumir a tarefa de organizar a massa proletária. Após 45 dias, recomeça em São Paulo a vida cotidiana. Julho de 1917 abriu um período de mobilizações operárias entre o Rio de Janeiro e São Paulo que se estenderam até 1921. Todas elas, não obstante suas particularidades, tendo objetivos comuns. A melhoria das condições econômicas dos trabalhadores e o reconhecimento das suas organizações sindicais que começavam a ganhar representatividade. Em 1919, um mundo convulsionado deu origem a crescentes esperanças entre os militantes operários e ao temor entre as classes dominantes. As mobilizações operárias passaram a ser consideradas obra de uma conspiração internacional. Os empresários, pela primeira vez, empreendem ofensiva organizada contra o operariado. Utilizando-se da lei de expulsão de estrangeiros, inúmeras prisões e deportações das lideranças operárias são realizadas. Os jornais e associações operárias são fechados e seus responsáveis perseguidos, visando impedir que fossem empregados em qualquer indústria do estado de São Paulo, os operários mais combativos são relacionados nas listas negras. Assim, o movimento operário entra em uma longa depressão que se estende por toda a década de 20. As lideranças anarquistas foram lentamente perdendo prestígio na medida
em que não se criaram condições que garantissem as mínimas conquistas alcançadas. Mas um dos principais acontecimentos na vida política da velha República foi o surgimento de um movimento social de base operária nos centros urbanos do país. Movimento este que refletiu-se em diversos níveis. No maior número de greves da história brasileira, concentrado em poucos anos até 1945. Na realização de algumas grandes manifestações de massa. No avanço da sindicalização. No aparecimento de uma imprensa operária de maior amplitude e na modificação das expectativas na vida cotidiana. Aonde surge a esperança de uma alteração revolucionária da sociedade, ou pelo menos a tangível possibilidade de uma vida melhor.